Trazendo aqui a nossa linda caixa de som, né, feita com papelão, com essa linda pintura. Acompanha os ingredientes e a forma que a gente vai estar fazendo para a gente trazer ela para pintar. Pôr ela pronta para pintar. A gente está aqui com um pouco d'água. A gente vai pôr uma colher de água dentro da vasilha de plástico, ok? Trazendo aqui a cola branca, a cascola, vamos colocar uma colher de cola em uma colher de água dentro do recipiente e vamos fazer essa linda mistura. Vamos misturar bem até ela dissolver todinha, para ela ficar bem líquida, igual a cola levado por criança na escola. A outra cola já vem preparada de fábrica. Essa vem para colar caixa de madeira. Já depois de dissolvado, vamos estar passando ela na nossa caixinhas de som para dar aquelas seguranças no papelão e também para você fazer a sua pintura e não desperdiçar a sua tinta. Após você fez esse processo com essa caixa, a forma que está passando essa cola, elas vão secar e na hora que você fazer a sua pintura, a tinta spray, além de te dar uma qualidade de brilho, e não vai planetar no seu papelão, seja, você não vai desperdiçar a sua tinta. Então precisa de você passar essa cola com um pouco de água, esse procedimento nessa caixa para dar uma boa qualidade. Já estamos dando a segunda de mão e vamos trazer ela seca para você. Após você fazer esse procedimento, você deixa ela por 30 minutos no sol para estar secando toda essa tinta. Veja só. Voltando aqui já com a caixa de som, já sequinha, depois que você passou a sua cola, deixar por 30 minutos no sol, ela seca a cola todinha e fica fácil de você estar pintando a sua caixa. Já trazendo a caixa, já vamos dar a primeira demão com a tinta spray. Após você ter passado a sua cola, deixada no sol por 30 minutos, já vamos passar para a segunda demão daqui a alguns segundos. Voltando aqui já com a segunda demão, frente branca, e a gente vai estar pintando a frente brancas e verdes e os laterais de amarelo. Veja só. Olha só, ficou muito lindo a nossa pintura, a forma que a gente fez, beleza?